Chegamos no sábado e hoje é um dia especial para todos nós brasileiros porque celebramos o dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Querido irmão, querida irmã, a vida pública de Jesus começa numa festa de casamento. E como encontramos nos evangelhos, ele simplesmente quer transmitir proximidade com Deus. Um Deus que caminha ao lado do seu povo, mesmo que muitas vezes este povo o ignore. Deus se faz presente em um casamento por meio de seu filho Jesus. Ele também nos fala sobre o banquete, que é o tema fundamental do evangelho de João de hoje, porque um banquete é o sinal que anuncia a chegada do reino de Deus. Nesse banquete especificamente aparece Maria, sua mãe, nossa mãe, a quem ele chama de mulher, lembrando da história da criação quando Deus apresenta a Adão, a primeira mulher, a nova Eva, a nova mulher. Maria, nossa mãe, volta-se para Jesus e diz: filho, eles não têm mais vinho. E ele sabe que, e ela sabe, e ele sabe que aquele não é o momento, não é a chegada a hora, como diz o Evangelho de João. João tinha toda uma teologia sobre a hora de entregar a da vida, da crucifixão. Por isso que essa expressão começa aqui na festa do casamento. Maria chega para Jesus e Jesus realiza o milagre das bodas de Caná. Para o povo judeu, as mulheres praticamente não existiam. Sua missão era a procriação. No entanto, Jesus aqui dá-lhe uma importância, realçando-a. Maria diz aos servos que façam o que ele diz. Sua confiança é absoluta. Ele sabe que as jarras vazias são sinal de uma fé vazia que nos distancia de Deus, mas é que vão ser preenchidas com aquele milagre e graças à presença de Maria. Quando Jesus enche quando Jesus manda encher as vasilhas de água e que ele transforma em vinho, o que João, o evangelista, está querendo nos dizer com essa transformação, com este milagre, é que aquelas vasilhas que estavam vazias e estão tristes, agora se tornam alegres. O amor é compartilhado, é momento de esperança, porque Deus se manifesta nesse caso no amor de duas pessoas que compartilharão sua vida. Maria aparece aqui no Evangelho em momentos muito específicos. Aqui, como nos anteriores, ela é a pessoa que confia plenamente no Senhor e que convida-nos a nos deixar também, a ser levado pela presença do Senhor que nos conduz. Recorda-se também que o matrimônio não é uma formalidade, mas é alegria e plenitude, porque Deus se faz presente entre duas pessoas que decidem se amar e caminhar juntos. O milagre das bodas de Caná é o primeiro milagre com o qual Jesus manifesta em público a sua glória e com o qual Jesus se revela como esposo messiânico descido dos céus para estabelecer com o seu povo uma nova aliança, de amor. E o vinho também indica o sangue de Jesus que vai ser derramado, que vai selar este pacto nupcial com a humanidade. E hoje vemos Maria como mãe que pede, que intercede pela humanidade. É isso que nós queremos pedir à Nossa Senhora da Aparecida hoje, que rogue por cada um de nós, pelo povo brasileiro. Notemos que Maria não dirige nenhum pedido a Jesus e somente eles não têm mais vinho. Pronta a realidade. Não pede uma coisa para si, não, mas nem sequer pede um milagre. Ela apenas apresenta, reza e expõe para Jesus aquele momento daquela casal que estava ali nas bodas de Caná. Bom, queremos agradecer a Maria, queremos agradecer a nossa mãe que nos acompanha. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós.